A presidenta Dilma Rousseff participou agora há pouco da primeira Conferência Nacional de Política Indigenista. O repórter Paulo Lassalve acompanhou tudo e tem mais informações agora ao vivo. Boa noite, Paulo. Boa noite, Ana Gabriela, e a todos que nos assistem na TV NBR. A primeira Conferência Nacional de Política Indigenista avalia se os direitos fundamentais dos povos indígenas estão sendo respeitados e assegurados a partir da Constituição de 1988, que é considerada por muitos juristas um marco para as populações tradicionais no país. O debate também ganha importância neste ano, a partir do momento que parlamentares estão tentando aprovar uma mudança constitucional, passando a tarefa de demarcar terras indígenas da União para o Congresso Nacional. O governo federal, segmentos da sociedade civil e entidades ligadas à questão indigenista já se manifestaram contra essa proposta. Aqui na conferência, a presidenta Dilma Rousseff voltou também a se manifestar contra essa proposta de alteração na Constituição e disse que espera que a conferência traga resultados positivos para o governo. O Brasil, sem dúvida nenhuma, se faz mais forte, mais justo, mais plural quando reconhece e valoriza as contribuições dos povos indígenas para a nossa formação. Eu espero nessa conferência, sempre espero muito das conferências, espero receber opiniões, propostas, sugestões, críticas. E acredito que essa conferência tem um papel fundamental. Qual papel? O papel de aprofundar, enriquecer e levar à frente a política indigenista do meu governo. A presidenta Dilma Rousseff também aproveitou a oportunidade nesse discurso aqui na primeira Conferência Nacional de Política Indigenista para fazer anúncios. Nesta semana, a presidenta Dilma Rousseff vai assinar decretos criando o Conselho Nacional de Política Indigenista e também destinando mais terras para os indígenas, ou seja, homologando mais terras para os povos indígenas. A presidenta Dilma Rousseff também afirmou que o governo decidiu criar a Rede Brasileira de Educação Superior Intercultural Indígena. Voltamos com você no estúdio, Ana Gabriela. Obrigada pelas informações, Paula Sálvia.